Yes. Ela quer morrer, não é possível. Que isso? Está brava já. Olha, vai você, sai! Tira essa chora aí! Ai, eu não grito pro mano. Ah, mas parece? Lógico! Então, deleta minha voz. Não tem como, na porra. Baiana. Olha! Essa cachorra vai ser mordida. Ah, tá com a cabeça na parede. Tadinha, tá quieta, tá sendo. Tá danada. A Brisa tá provocando. Eu tô rolando aqui. Ah, o filme eu tô que ela para.